Salve, salve galera do canal! E aí, tudo bem com vocês? Então pessoal, fazendo o glitch aqui do canhão orbital, eu descobri algumas coisas aqui que são desnecessárias. Beleza? É uma maneira de estar fazendo aí mais rápido o glitch, sem precisar estar fazendo tanta coisa. Eu fui fazendo e fui aí aperfeiçoando, fazendo mais rápido, cada vez mais rápido, e resolvi postar aqui para ensinar vocês. A primeira vez, tá? Não precisa trocar de traje. Nossa, coveiro, você tá louco? Todo mundo fala que tem que trocar o traje, vai dar errado. Não vai. Vamos lá? Ó. Apertou em cima, confirmou, descontou o dinheiro, sai. Não precisa ir pra mira. Belezinha? Sai. Vocês já viram quanto eu tenho de dinheiro ali, ó. 11.745.000. Tá? 11.745.000. Marquem bem isso aí. Agora sim, eu vou trocar o traje. Beleza? Apareceu a bolinha laranja carregando no canto inferior direito da tela. Apareceu. Vou dar a canhãozada. Novamente, não vou esperar aparecer a mira. A tela escureceu. Botão PS. Ó. Escureceu. PS, reprodutor de mídia, fechei o GTA. Vocês viram que apareceu a mira? Ó, voltei, vou na capinha, X botão PS, rapidão. Teste de conexão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Liga. Testa a conexão. Tem muitas coisas que são desnecessárias. Ó, tem que dar essa mensagem aqui. A conexão com a sessão foi perdida. Beleza, confirma. Fica mais fácil, fica mais rápido. Dá pra ficar rico aí bem mais rápido. É a gente procurando o melhor aí pra vocês, galera. Uma maneira de melhorar o glitch, fazer o glitch ficar mais rápido, para ganhar dinheiro mais rápido ainda, antes que tome hotfix novamente. Entendeu? Essa é a ideia da gente aqui no canal. É procurar aperfeiçoar as coisas para que vocês ganhem dinheiro de maneira mais rápida, cada vez mais rápida. Ó, carregando, chegando na sessão. Beleza? Não vai pro modo história. Eu já fiz um monte de vezes aqui, não caí no modo história nenhuma. Olha lá, ó, 750 mil na conta, tá? Tava com 11 milhões, já tô com 12, ó. 12.495.000. Beleza, galera? Então essas são as dicas importantes que eu queria passar para vocês. Entendeu? Não precisa trocar de traje a primeira vez, só a segunda, quando você aciona o canhão e volta, aí sim você troca de traje. Beleza? Segue o vídeo aí passo a passo aí que vai dar certinho pra você. É isso aí, tamo junto, procurando sempre melhorar, aperfeiçoar as coisas aí pra ajudar vocês. É nóis, tamo junto, um abraço a todos, Coveiro Gamer com vocês, fiquem com Deus e eu fui! Até o próximo vídeo, forte abraço!